Olha, o balanço, para mim, no geral, foi excelente. Foi muito acima da minha expectativa. Em relação ao conteúdo, eu não tinha dúvida que era um conteúdo moderno, era um conteúdo bastante qualificado. Desafio de Games, tinha certeza que ia ter também uma demanda grande. O espaço de inovação e modelo de negócio também, um espaço qualificado. Mas o público em si, que teve uma presença bem interessante de pessoas no espaço, para mim foi acima da expectativa e eu estou bem satisfeito. O balanço, no geral, é extremamente positivo. Que perfil de público vocês esperavam para o espaço? Esse perfil se concretizou? Se concretizou. Era um público jovem, empreendedor, empresa nova, com uma cabeça um pouco diferente, assim, uma visão diferente de negócios. Pessoal criativo, que eu acho uma coisa importante que aconteceu também aqui, é a rede colaborativa, ou seja, as pessoas buscando conexões, trabalhar em rede, que é onde efetivamente surgem as grandes ideias, né? É através da colaboração de pessoas diferentes, com conhecimentos diferentes, experiências diferentes, ou seja, eu acho que ali dentro do espaço, que era o nosso objetivo de formar conexões, eu acho que foi obtido. E isso aí com certeza vai gerar frutos aí na frente. Das empresas que participaram do projeto de inovação do desafio, o que te surpreendeu nessas empresas e qual era o perfil que você esperava de empresas inscritas, né, dos seis grupos selecionados? Não, o perfil de empresa a gente pré-determinou, que era um perfil de empresa também jovem, já com um histórico de faturamento, já tendo produto sendo comercializado, para já ter uma efetividade maior até nessa própria capacitação. Então a gente não procurou pegar empresas ainda com a ideia na cabeça, só com a ideia na cabeça. A gente pegou já pessoas com ideias prontas, já gerando um faturamento. E o que me surpreendeu, respondendo a outra parte da pergunta, foi o comprometimento das empresas com esse espaço. Achei extremamente, fiquei extremamente surpreendido positivamente nesse sentido, porque são empresas que estão no dia a dia, ou seja, eu imaginei que daqui a pouco pudessem sair até para atender um celular ou para resolver algum problema, não, ficaram lá dentro, fechadas, focadas. Isso mostra o acerto na metodologia que a gente aplicou e que foi desenvolvida lá pelo pessoal, né? O que um evento como a Bits traz de vantagem e de aprendizado para essas empresas que participaram e para todo o público do espaço de inovação? Foi o conteúdo que foi abordado que foi bastante qualificado. Assim, a gente abordou temas ali como sustentabilidade, a gente trabalhou forte a questão da educação, inovação aberta, de novo essa questão de rede. No espaço ali, de inovação, especificamente, a gente trabalhou muito a questão para tu ver tentar inovar o teu próprio modelo de negócio. Sair muito daquela questão de comprar matéria-prima, produzir e vender. Não, é pensar, questionar se esse modelo tradicional de negócio cartesiano é o que efetivamente dá resultado e possibilita com que a empresa escale o seu negócio, tenha um incremento no faturamento. Às vezes, esse tipo de modelo não é legal. E eu acho que isso, dentro das empresas, ele é legal de tu botar na cabeça deles, fazer eles pensar o negócio deles de uma forma inovadora, uma forma diferente, né?